O Show do Garfield. Dentro do Ed Gourmand. Estamos dando um jantar de comemoração. Nós estamos comemorando uma coisa bem interessante. Então, que tal eu contar tudo pra vocês? Tudo começou ontem. Estávamos no restaurante do Rito e ele estava muito feliz. Saindo um especial do Vito para meus fregueses favoritos. Você está radiante hoje, hein, Vito? Uhul! Estou mesmo! Sabe, o grande crítico gastronômico Ed Gourmand? Bom, no programa de hoje ele vai fazer outra vez uma ótima crítica a meu respeito! Ah, está na hora! Ai. Hoje vou falar sobre um lugar chamado Pizzaria do Vito. Ah, preste atenção no que esse homem diz, ele entende! É uma droga! Tem uma pizza chata e sem graça. A borda tem gosto de... papel. Só que queimado. Isso mesmo, prato de papel queimado. E nem comecem a falar da imitação de queijo. Tem gosto de lama, só que menos saborosa. E ainda por cima, acho que o pepperoni é falso. Eu estou arruinado. Não está arruinado, Vito. Você ainda é um grande chefe. Ei, que tal fazer 10 lasanhas pro meu gato? E eu nunca mais vou fazer lasanhas. Acabou. O problema era que o Ed Gourmand não estava apenas insultando a ótima culinária do Vitor. Ele estava mal-humorado com tudo. Aquela barraquinha de hambúrguer na esquina da 7ª Avenida é uma droga! Na verdade, todos os hambúrgueres são uma droga, assim como a 7ª Avenida e todo o lado oeste da cidade. E este programa também! E a camisa pavorosa que o meu diretor de cena está usando é uma droga! Eu me demito! O que deu no Ed? Era isso que queríamos saber. Ele vai gostar de ver a gente. O que vocês querem? Não me interessa o que querem. Tem alguma coisa pra mim? Não? Então me deixem em paz. Vocês não acharam isso meio esquisito? Na verdade, não. É assim que eu recebo o Nerman normalmente. Acontece que interrompemos um telefonema do chefe do Ed. Está bem, está certo. Se você insiste, eu vou a esse médico que você conhece. Aí! Preciso que me dê uma carona até o médico e ande rápido! Eu sou irritante feito ele, Ed. Não precisa responder. Então o John levou o Ed até o médico e ficamos esperando do lado de fora. Diga, Sr. Gourmand, por que anda agressivo ultimamente? Agressivo? Quem foi que disse que tenho andado agressivo? Aliás, esse sofá é muito desconfortável e feio! Com licença um instante, por favor. Quem escolheu essas cortinas? Tem alguma coisa incomodando o seu amigo, mas eu não consigo fazê-lo me dizer o que é. Não tem nada que o senhor possa fazer. Ele não é assim normalmente. Tem uma coisa que eu posso tentar. É uma nova invenção que nos permite entrar na cabeça do paciente. Não se preocupe, rapaz. É impossível entrar no seu cérebro. Primeiro teria que encontrá-lo. Eles esperaram até que Ed tirasse o seu cochilo da tarde. Então, o levaram até o laboratório e colocaram esse aparelho na cabeça dele. Deixa eu ver se eu entendi direito. Essa máquina vai permitir que você penetre dentro da memória dele. Bem, não exatamente dentro. Sou muito grande para caber no túnel psíquico que ela abre dentro da mente. Se eu fosse menor, poderia entrar lá. Eu só vou dar uma espiada. Vamos viajar na memória dele e ver o que está causando o problema. O túnel psíquico está se abrindo.
E este gato está entrando para olhar mais de perto. Foi estranho penetrar na mente do Ed. Foi como cair num estrogonofe de carne sem macarrão. E de repente, lá estava eu no passado do Ed. Qual desses garotos será o Ed? Joga a bola pra mim, alguém vai! Aí está a minha resposta. Ele parece ser uma criança bem diferente. Quando eu crescer, vou querer ser um bombeiro. Quando eu crescer, quero ser um crítico gastronômico famoso. Parece que ele começou bem. A caçarola de macarrão com atum está um pouco cozida demais e as cenouras estavam tanto quanto salgadas. Mas o pudim de tapioca vai levar 4 estrelas. Como ele aprendeu tanto sobre comida? Mais jantar, mamãe, mais jantar! Ah, tá explicado. Aqui está, Ed, querido. O peru assado está do jeito que você gosta. Os miúdos estão maravilhosos. Você preparou seu fabuloso recheio? Claro que eu preparei. Oh, e meu biscoito ganhador de prêmio que faz suas papilas gustativas formigarem. Você é o melhor filho do mundo. Ai, mamãe, você é a melhor mãe do universo. Essa conversa é quase suficiente para tirar o apetite de qualquer um. Aí, gatinho, eu não sei de onde você veio, mas gostaria de se juntar a mim. Tem muita comida. Não se esqueçam. Disse quase. Tem razão! É o Garfield! Garfield! O que está fazendo dentro da memória do Ed? Saia já daí! Agora! Não, não, eu tô gostando daqui. Mais um pouco do seu delicioso e cremoso purê de batatas, mamãe. Oh, Ed, querido, você acha que deve comer tanto assim? Tem tantas calorias. Você nunca me dá aquilo que eu quero. Ai, você não me ama. Desculpe, querida. Eu vou trazer mais purê de batatas agora. Oh, aqui está. A mamãe te ama muito. Oh, e você vai querer molho também, não vai? Percebi que estava no meio de um forte vento, numa tempestade de molho com pequenos pedaços de miúdo sendo arremessados. Isso me jogou para fora da memória do Ed. Parece que tocamos uma lembrança profunda e dolorosa para o Sr. Gorman. Por que você não me dá de comer, mamãe? Você não ama o seu Edinho. Está vendo? É aí que está o problema. Quer dizer que o problema dele é que a mãe não permitiu que ele comesse tudo o que quisesse? É o que parece. E isso está fazendo o Ed ficar bem mal-humorado. Eu também não entendi direito, mas eu sabia o que tínhamos que fazer. Encontrar a mãe do Ed. Até o John sabia disso. Nós procuramos e finalmente a localizamos. Loja de alimentos saudáveis da mamãe Gourmand? A mãe do Ed tinha uma lojinha na 7ª Avenida. Eu não vejo meu filho há alguns anos. Ele continua pesado como uma caminhonete. Uma de tamanho médio. O que aconteceu entre vocês dois? Ele ligou pedindo pra eu preparar todas as comidas que ele gosta pro jantar. Eu disse que faria, mas não ia enchê-lo com tantas calorias. Eu disse que poderia fazer uma comidinha saudável pra ele. E ele gritou, você não me ama! E desligou. Como sempre, sobrou para o gato esperto resolver o que fazer. E eu resolvi. No estúdio de TV, o Ed estava se preparando para entrar no ar com seu programa. Que bom tê-lo de volta, Ed! Quem liga para o que acha? E por que ainda está usando essa camisa pavorosa? Tem uma pessoa querendo ver você. O
programa vai começar. Não quero ver ninguém. Mamãezinha! O que está fazendo aqui? Vem se desculpar e dizer que vai fazer as minhas comidas favoritas. Vou fazer o seu jantar, mas não vou ajudá-la a encurtar sua vida deixando você mais gordo. Quero que continue por aqui o máximo de tempo possível. Eu achava que dar a você tudo o que queria era uma forma de dizer eu te amo. Mas esta maneira é muito melhor. Bom, isso é meio que o fim da história. O Ed voltou a ser o Ed e ele fez uma boa crítica do restaurante do Vito. Quem quiser a melhor pizza do mundo, vai à pizzaria do Vito. Só não coma demais. E eu estou de volta aos negócios. Isso deve ser coisa do Sr. Arbuckle e do gato dele. Vou preparar um banquete para eles. Ele deve estar chegando com a comida. Ah, Mamãe Gourmand está preparando o jantar para todos nós, incluindo o Ed. Alguma coisa saudável, segundo ela. Por isso estou feliz de o Vitor estar trazendo comida. Esse é meu jeito de agradecer. Que jeito maravilhoso. Eu fico com isso, Garfield. Isso não faz parte de sua dieta. Lembre-se de que é para o seu próprio bem. Tá bom, vou tentar me lembrar, mas... não será fácil. Garfield. Benny Hanny. Um novo dia. Eu tive uma longa noite de sono. Agora eu preciso decidir o que eu quero fazer hoje. Acho que eu vou tirar uma soneca. Ah, Garfield, esqueci de te contar a novidade. Eu não tô nem aí. Nada. Nada vai conseguir me tirar dessa cama. Drusilla e Minerva, vem nos visitar. Tchauzinho. Ah, e não tem por que você assistir o resto do episódio. Eu não vou estar nele. Ah, não. Ah. Ele é parente. Oi, Drusilla. Oi, Minerva. Não, ela é a Drusilla. Ela é a Minerva. Onde está o gatinho? Queremos brincar com o gatinho. Nós queremos lindo e pintar o pelo. E pintar o pelo dele. E pintar o rabo. Como eu já disse, eu não tô no resto do episódio. Não. O Garfield não está aqui, ele viajou de férias, eu acho. Mas eu vou ler para vocês uma história bem legal. É a história de Benny Hanny. Era uma vez uma galinha chamada Benny Hanny. Ela era uma galinha adorável, mas tinha a tendência de se preocupar demais. Ela se preocupava com um monte de coisas que nunca aconteciam.
Vocês não estão gostando muito dessa história, não é, meninas? Nós viemos ver o Garfield. Adoramos o Garfield. Coloca o Garfield na história. Ah, tá bem. Eu vou colocar o Garfield na história. Então, enquanto a Penny Rene andava pela fazenda se preocupando com isso e com aquilo, ela não notou que seu amigo Garfield, o gato, estava no estábulo, saboreando espigas de milho. Uma das espigas atingiu Penny Rene na cabeça e ela chegou a uma assustadora conclusão. Ah, que isso? O céu está desabando? Por que ela achou isso? Como é? Por que ela pensou isso? O céu é a parte gasosa mais densa da atmosfera ou do espaço, visível da superfície de qualquer corpo espacial. E não parecem nada com uma espiga de milho. Só escutem a história. Então, Penny Rene estava muito preocupada. Foi quando o Garfield desceu do estábulo. Por que está tão preocupada, Penny Rene? É alérgica apenas? Tô com medo do céu desabar, Garfield! Essa galinha tem o cérebro de uma pedra. Ou pior, de um cachorro. O Garfield decidiu se divertir um pouco com a Penny Rene. Se o céu está desabando, eu não estou dizendo que está, nem que não está. Não acha que devia se preocupar com o resto do mundo? Ah, você tem toda a razão, Garfield! Eu tenho que avisar o resto do mundo! O céu está desabando! O céu está desabando! Foi muito fácil. O céu está desabando! O céu está desabando! Ela correu por todo o estábulo até que encontrou seu amigo Rusty Rooster. O céu está desabando! Rusty Rooster! Rusty Rooster! O que foi, Penny Rene? O céu está desabando! Bom, eu acho que ele está onde sempre esteve. Um pedaço dele caiu na minha cabeça! Podem ser desabamentos isolados. Um pedaço aqui, outro ali. Ah, não! Antes que se perceba, Timon! Temos que avisar todo mundo! Claro que sim! O céu está desabando! O céu está desabando! O céu está desabando! O céu está desabando! Há uma lição muito importante para se aprender aqui. Estupidez é contagioso. Então, Rusty Rooster e Penny Rene correram até encontrar o amigo Chuck Duck. O céu está desabando! O céu está desabando! O céu está desabando! Isso mesmo! Um pedaço dele caiu na minha cabeça! Era do tamanho de um carro! Eu não acredito nisso! É simplesmente impossível o céu desabar! É verdade! É verdade! O céu está desabando! Vai destruir todo mundo! O céu está desabando! O céu está desabando! O céu está desabando! O que é que eles disseram? Eu posso imaginar. Então, Chuck Duck, Rusty Rooster e Penny Rene... Drusilla, Minerva... Estamos indo! Pegamos biscoitos pro lanche. Como a juventude de hoje, temos um pequeno limiar de atenção. A mamãe diz que as crianças hoje exigem esclarecimentos imediatos. Eu não. Acho que leva muito tempo. Por favor, continue a história. Tá bem. Então, Penny Rene, Rusty Rooster e Chuck Duck correram, procurando Luz Goosey, Tommy Turkey, Billy Goat e Whoopty Dupty. E quem inventa esses nomes, meu Deus? O céu está desabando! O céu está desabando! Finalmente, eles encontraram Freddy Fox e contaram a ele. O céu está desabando! O céu está desabando! O céu está desabando! Acabou de cair um pedaço na minha cabeça. É, era do tamanho da Torre Eiffel. Estão com sorte, meus amigos. Eu sei de um lugar onde podem se esconder até esse desastre se resolver. Venham. Freddy Fox levou os três pela floresta até sua toca. É completamente à prova de céus e ainda tem banheira quente. Mas... a banheira quente, na verdade, era uma panela no fogão do Freddy, grande o bastante para cozinhar várias aves pesadas. Entrem.
Garfield sabia que tinha que salvá-los. Mas como? O Garfield consegue! O Garfield pode fazer qualquer coisa! Num lixão perto dali, ele encontrou um velho coco quebrado e um rolo antigo de papel higiênico. Vocês podem tentar o que quiserem, mas não vão escapar. Hã? O que é isso? Não é nada, provavelmente, mas por um segundo pareciam caçadores em busca de raposas. Cavalos galopando? Não, não pode ser uma caça-raposa. Sim? Fica parado aí só por um segundo. Que papo é esse de ficar me emitindo? Não é pra mim, não. Tem um cara lá num cavalo que quer fazer um casaco pra esposa dele. Um casaco? Não, não, não. Não me pegarão, seus caçadores. Não, não vão. Tô fora. Não podem me pegar. Então Garfield soltou seus amigos e se desculpou por fazê-los acreditar que o céu estava desabando. Mas também disse a eles... Não acreditem em coisas como essas. Usem o bom senso antes de entrarem em pânico. Nunca entrarei em pânico de novo. Puxa, você salvou a gente hoje. Obrigada, Garfield. Eu acho que você devia ficar bem esperto e aprender como fazer sonhos como esses. Agora eu só tenho que me livrar disso. Então, apesar do que aprenderam, Penny Henny, Rusty Rooster e Chucky Duck correram para avisar todo mundo. Agora, qual é a moral da história? Gatinho! Não! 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 Não, parem! Parem! Não façam isso! Vamos colocar o vestido nele! Eu vou fazer aqui! Eu vou colocar uma peruca nele! Não, não, parem! Por favor! Cachorrinho! A moral da história é... Quando Drusilla e Minerva estiverem por aí, não volte pra casa até o episódio terminar. Até que eu fiquei bem gatinho de batom. Eu, Garfield e eu. Garfield,
Garfield, você concordou em se exercitar todas as tardes. Devia estar delirando por falta de torta ou algo assim. Vamos correr, é hora de atividade física. Essa é a minha ideia de atividade física. Eu vou te liberar agora, mas depois nós vamos correr, hein? Sinto falta do meu show favorito, $1 milhão, diga o nome do peixe. Não, eu não vou jogar o graveto pra você pegar. Eu tenho que assistir $1 milhão, diga o nome do peixe. Oi, Garfield. Hora da reunião. Reunião? Que reunião? A reunião do fã-clube internacional do Nermal. Você prometeu que se te deixasse em paz por uma semana, iria à reunião. Quem é o presidente desse fã-clube? Sou eu. Quem é o vice-presidente do fã-clube? Sou eu. Quantos membros vocês têm? Só eu. Ah, num dia como o de hoje, eu queria estar em 8 lugares ao mesmo tempo. Boa tarde, bem-vindos ao melhor show de TV. $1 milhão, diga o nome do peixe. No show de hoje... Interrompemos $1 milhão, diga o nome do peixe, para dar... O que pode ser mais importante que $1 milhão, diga o nome do peixe? Temos informações de que o Dr. Thaddeus Bonker desenvolveu um dispositivo que permitirá a clonagem ou a duplicação de outra pessoa. Ah, aqui está o Dr. Bonker. Dr. Bonker, é verdadeiro o rumor de que o senhor está clonando pessoas? O quê? De jeito nenhum! Esse rumor é absurdo! Bom, aí está, diretamente da fonte. Clonar pessoas, que ideia ridícula! E agora sabemos. O Dr. Bonkers não está usando novas tecnologias de clonagem para duplicar os seres humanos. De onde vocês tiraram essa ideia? Agora retornamos para $1 milhão. Diga o nome do peixe. Puxa, seria legal ter um clone ou dois e eu mesmo por perto. Eu poderia correr com o John e ficar em casa assistindo a TV. Eu poderia mandar eu mesmo para comprar sanduíches. Poderia... Eu vou dar uma olhada nisso. Você está aqui para perguntar sobre o meu clone, gatinho. Você está perdendo tempo. O gráfico não mente. Eu não quero que o público saiba até ser aperfeiçoado. É muito complexa. Já vou, a Liga de Cientistas Loucos está jogando hoje à noite. Nós somos a escalação inteira. Caramba, ele deixou o equipamento totalmente desprotegido. Seria uma atitude errada eu pegar emprestado e fazer duplicatas de mim mesmo. Se alguém perguntar, diga a eles que o meu clone ruim pegou. Sem desculpas, Garfield. Chegou a hora. Vamos correr. Agora. Claro, só me dê um segundo. Garfield. Eu espero que esteja pronto para correr. Vamos, Garfield. Vamos correr. Agora talvez eu possa ver TV e... Um momento, por favor.
Vamos lá, garoto. Eu jogo o graveto e você pega. Eu vou encontrar o Nermon enquanto você assiste TV. Valeu, bonitão! Qual é a graça de ter um fã-clube se eu não tenho nenhum fã? Ô, Nermon, onde é a reunião? A reunião? Do seu fã-clube. Puxa vida, eu tenho membro pro fã-clube internacional do Nermal. Incrível! Ah, isso é demais. Eu não tenho que fazer absolutamente nada. Meus clones fazem por mim. Agora, senhorita Bonnie Lou Underburger, de East Moline, Illinois. Por $1 milhão e um pote de molho tártaro, diga o nome do peixe. É... um namorado? Não, espera. Não é um namorado. É um bacalhau? Se trata de uma cavala. É... atum. Não, salmão. Esturjão. É, carpa. Cavala! Descavala! Não é o dia perfeito para correr, Garfield? Não há dias perfeitos para correr. Alguém gostaria de propor que hoje todos os dias fossem declarados Dia do Gato Nermal? Então proponha. Já foi proposto. Você aprova? Eu aprovo. Foi proposto e aprovado. Todos a favor digam ei. Ei, ei, ei. Foi aprovado. Agora, alguém gostaria de propor um selo comigo? Sinto muito, senhorita Underburger. Você não disse o nome do peixe e ganha $1 milhão ou um pote de molho tártaro. Ah, eu queria esse molho tártaro. Você devia ter dito cavala. Talvez seja a pizza que eu pedi. Espera só pra ver o que eu bolei. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Um momento, por favor. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Acabei de me dar conta. Como eu tenho que fazer isso enquanto ele fica em casa e assiste TV? Que tal se ele correr e eu ficar em casa comendo e vendo Diga o Nome do Peixe? Garfield! Não terminamos nossa corrida ainda! Não, eu não aguento mais isso. Ele tem que vir aqui jogar o graveto. Quando eu era um gatinho, diziam assim: nossa, não podia ser mais fofinho. Enganei eles, né? Isso tem que acabar. Chega de falar de mim. Vamos falar de você, Garfield. Quais você acha que são as minhas maiores qualidades? Volta aqui! Ainda não votamos pelo adiamento! Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Talvez eu peça para entregar comida japonesa. Pronto, é sua vez de correr com o John. É a minha vez de dormir. Nós somos a escalação inteira. Você vai jogar o graveto pro Oz. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Eu não vou mais aturar o Nerma. Você vai até lá. Aqui está a pizza que pediu, gatinho. Bom, eu vou fazer o meu próprio clone. Não, eu quero fazer o meu clone. Não, deixa
está havendo aqui? Garfield, volta pro meu fã-clube agora! Eu sou o gato mais fofo do mundo inteiro! O que está havendo aqui? Parem, todos vocês! Aparelho de clonagem sumiu! Eu acho que isso pode ter sido o gato que levou. Tínhamos razão! O meu gato errou. Mas, doutor, o senhor tem que se livrar de todos esses outros eu e eles e... Não se preocupe! Como pode ver, os clones desaparecem depois de um tempo. Ah, então, tudo o que temos que fazer é esperar e os clones desaparecem? E o que fazemos enquanto isso? Temos uma ideia! Uma ideia e pizzas suficientes. Agora, por $1 milhão e um pote de molho tártaro, diga o nome do peixe. Namorado. Olha, com exceção da pizza, você pode ter um excesso de qualquer coisa nesse mundo. Você pode até ter muito de si mesmo. Concordamos.